Para confeccionar o babeiro de bandana, você vai pegar uma folha de papel sulfite, vai pegar no sentido maior da folha e vai marcar 23 centímetros e vai fazer essa linha tracejada. Aí você vai lá da ponta para cá marcar 19 centímetros para achar esse ponto. Da outra ponta para lá, você vai achar 21 centímetros e vai marcar o primeiro ponto. E nos 23 centímetros, o segundo ponto. Do ponto do 21, você vai unir aqui embaixo, mas não com a ponta. Da ponta para lá, 1 centímetro, vai achar esse ponto e vai unir este ponto com aquele ponto, fazendo esta linha. E este ponto dos 19 centímetros, para aquele ponto dos 23 centímetros, você vai fazer essa linha tracejada. E daí simplesmente você vai fazer uma leve curva para cima e uma leve curva para dentro aqui, como se fosse uma linha sinuosa. Daí você vai pegar sua tesoura de papel e vai cortar na linha sinuosa. E aqui você vai cortar nessa linha. Chegando lá na pontinha, você vai dar uma leve arredondada. E esse é o teu molde. Na verdade, você pode fazer o molde inteiro. O molde inteiro é assim, e esse que a gente acabou de fazer é meio molde. Então agora você vai trabalhar com o tecido. Você vai pegar o seu molde, você vai pegar o tecido que você escolheu. Se o teu tecido tiver pé, você se preocupa em deixar o tecido que os bichinhos ou o desenho esteja de frente, a hora que ele ficar aberto, ele tem que estar de frente para você. Esse tecido aqui, ele é bem para tudo quanto é lado, então não tem problema. Mas você vai dobrar teu tecido, vai posicionar teu molde em cima. Essa parte aqui é a parte da dobra e vai cortar exatamente o tamanho do molde. Quando você abrir, teu molde está lá certinho. Vai posicionar a etiqueta a 8 centímetros da ponta. Então você vai lá na ponta, marca 8 centímetros e vai posicionar a tua etiqueta para a hora que você costurar, a tua etiqueta esteja na posição certa. Agora você vai cortar um tecido de toalha um pouco maior do que o teu molde, porque a toalha desfia e você precisa de uma margem um pouquinho maior para trabalhar com ela. Você vai iniciar essa costura dando retrocesso aqui no começo, vai costurar toda a volta e vai dar retrocesso deixando 4 dedos de abertura. E você vai costurar com um pezinho de máquina de 1/4 de polegada. Vai medir teu pezinho de máquina por ali e vai costurar toda a volta com um pezinho de máquina. Feito isso, você vai colocar o pezinho de ponto zigue-zague e vai fazer um zigue-zague bem na beiradinha do tecido, em toda a volta, menos no espaço da abertura. E agora você vai recortar todo o excesso de toalha. Agora basta você desvirar a sua peça. Para desvirar bem certinho a pontinha, você pode vir com uma pontinha de alfinete e ir puxando devagarzinho. Daí você vai passar bem a ferro e vai fazer uma costura bem na beiradinha. Bem lá na pontinha. Vem com o seu balancinho. Do outro lado, tem que pôr do lado oposto. Um lado vai
o botãozinho nesse sentido e a partezinha que botou pro lado do tecido de toalha. Do outro lado vai ser ao contrário, o redondinho vem pro tecido de toalha, troco a matriz. Então aqui está um lado, fica o botãozinho no lado do tecido, no outro lado o botãozinho fica no lado da toalha. Para a hora que eu for abotoar, ele ficar certinho.